Bom, pessoal, estou com o volante bimassa da Sprinter 313. Ele estourou o rolamento aqui na lateral. Como você pode ver, ele é assim, ó, o plástico aqui. Tá, vou ter que consertar isso aqui, trocar outro, né? Então é isso aí, pessoal, o volante da bimassa da Sprinter 313, ok? A gente vai consertar ele, estamos abrindo aqui já, sacando os rebites, né? Rebite igual esse aqui. Vamos consertar essa parte aqui deste outro, ok? Esse aqui tá com problema, está atravessado. Se olhar aqui, tem um espaço menor aqui e um espaço maior aqui. Tá atravessado. Olha, tá encostando aqui e aqui tem uma fresta. Beleza? Esse tá com problema também. Então é isso aí, pessoal, volante bimassa da Sprinter 303 aqui para conserto, ok? Vídeo já disponível com ele pronto no final deste vídeo, ok? Beleza, então? Beleza, hoje é só, até a próxima.